meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje, gente, é o vídeo que vocês já me falaram que estão com saudade. Hoje a gente vai fazer o nosso rancho e vamos tentar gravar tudinho pra vocês. Tem que ver como é que tá lá no mercado essa questão do coronavírus, né? Não sei se vai dar pra entrar duas pessoas ou uma pessoa, mas se der tudo certo, hoje a gente vai gravar tudinho. Já vou pedindo pra que tu deixe teu like aí no início do vídeo pra não se esquecer. E o que mais, amor? Se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ativa o sininho de notificações. E é isso aí, gente. Bora com a gente. Vamos lá? Vamos começar aqui no primeiro corredor, meus amores. Vamos pegar shampoo que estamos precisando. Esse daqui, olha, ele é bem baratinho. Ele tá R$7,98 e é muito bom, gente. Vou pegar aqui sabonete agora. Eu sempre pego esse daqui da Nivea, que é muito bom. Pegar um de cada cheirinho aqui. Esse celular não tá focando. Ó, pegar um de leite, um de talco. Pega aqui, amor. Esse roxinho aqui e esse rosa. Ah, pronto. 4. É R$1,69. Pablo tá escolhendo ali pra ele também. Cinco, amor? Sim. Quanto? 189. Gente, olha que delícia! Ovo de Páscoa! Pena que é tudo tão caro. Olha aqui, não tá caro. Eu acho, né? Não sei muito bem o preço dessas coisas, mas acho que tá barato. Vamos pegar aqui também pasta de dente. Vamos pegar essa daqui para experimentar. R$15,98. Estamos precisando de papel higiênico também. Vamos pegar essa daqui que tá R$23,90. Ah, não. Tive que fazer um furinho aqui. Mais produtos de limpeza, adoro essa parte. Vou pegar aqui 3 detergentes deste daqui da IP, que tá R$2,19. Vou pegar aqui um amaciante, que o nosso já tá acabando, de R$8,98. Esse rosinha aqui foi o que eu mais gostei do cheiro. Vamos pegar esse daqui lava-roupa, que vocês já sabem, que a gente só pega este, da Brilhante, de R$10,98. Pablo vai pegar ali agora um arroz grandão. Esse daí é o branco? Não, esse aqui é o parboilizado. Parboilizado. E vai pegar também os pequenininhos do branco. Aí. Vou pegar 2 óleos ou azeite, né? Vocês falam que é óleo, mas aqui a gente fala azeite, que é R$3,89. Pablo tá ali escolhendo uns temperinhos. Pegar um de carne. Pegou um de carne. Pegar um de frango. De frango e. É um de massa pra experimentar. De massa? É. Estranho? Então tá, né? 3 temperinhos, então. Valor, querido? É R$3,99. R$3,99 cada um. Vamos levar também um desse molho aqui de barbecue. Esse daqui é baratinho, é R$3,69. Vamos experimentar esse. Vou pegar uma lentilha aqui também. Não achei o preço, mas vamos pegar essa daqui. Vou pegar um açúcar aqui que a gente não tem mais em casa, que tá R$3,29. Vamos pegar também dessa vez esse açúcar mascavo aqui, que tá R$5,98, que o Pablo quer fazer uns cookies em casa. Gente, eu vou largando aqui e o Pablo vai arrumando, tá? Vou pegar aqui também uma farinha de trigo da Orquídea, R$3,09. Vou pegar aqui também uma farinha de rosca, que é R$5,49. O
vou escolher aqui um cappuccino pra mim, que eu adoro. Eu sempre comprei desse daqui, ó, da Melita, que é muito, muito, muito bom. Mas agora eu comecei a tomar esse daqui das Três Corações, que também é muito bom. Vou levar mais um desse daqui. Vou levar um de chocolate. Que é R$12,98. Uma parte que eu adoro aqui do mercado é bolo, gente. Adoro comprar bolo, porque é muito bom comer bolo. Qual que a gente vai pegar, amor? Eu vou pegar um brownie. Brownie, que delícia. Um de limão. Limão. Fazer uma calda de chocolate branco. E acho que vou pegar um de cenoura. Não, quer esses dois mesmo. Só os dois? Brownie e limão. Quanto que é? É R$3,98 cada um. Ó, gente, R$3,98 cada um. Limão e brownie. Pablo tá pegando ali molho de tomate também. Pegou 5 e custa R$1,79. Vamos pegar também esse daqui do elefante, que é o favorito. Dois? É, dois extratos. Dois extratos, R$4,79. Tem um aqui de latinha também, não quer trocar, amor? Não, pegar esse aqui. Pegar esse aí mesmo. Vou pegar essa maionese aqui também, da Hemmer, que tá R$11,98. Pablo vai pegar aqui pra nós uma massinha. Pegou essa daqui de parafuso, que é uma maravilha pra fazer... É maionese que a gente fala, isso, né? Maionese com massa. Maionese com massa. Vai pegar também essas espaguetes que a gente sempre compra todo mês. Tem que ser com ovos. Com ovos. Quanto que é, amor? Essa tá R$2,89. R$2,89 essa espaguete e a outra R$2,89 também. Não, vou pegar uma espaguete, uma. Uma. Por quê? Porque tem talharim, nunca tem talharim. Então ele pegou uma espaguete e uma talharim. Tudo da Orquídea. Vou pegar aqui também um ketchup da mesma marca daquele outro. R$4,98. Vou pegar também aqui essa mostarda escura que a gente nunca experimentou. Vai ser a primeira vez. E ela tá quanto? R$3,49. Vou pegar miojo aqui, que é bom sempre ter em casa para quando a gente não quiser cozinhar. Então eu vou pegar um de cada sabor aqui, eu acho. Pegar um de carne, pegar... Não, costela, carne, frango... Frango com limão. Frango com limão aqui. Ai, e a minha mão já encheu, já. E o Pablo vai pegar os mesmos agora para ele. Hora de arrumar o carrinho pra caber mais coisas. Não tinha maior? Vou pegar essa bolacha aqui, que ela é de glacê. Gente, é maravilhosa. É muito, muito, muito boa. Custa R$5,98. Vamos pegar também esse biscoito de amendoim aqui, que também é uma outra perdição de maravilha. Custa R$4,98. Pablo quer levar essa daqui para experimentar. Pão de mel Zezé. R$5,39. Pegar aqui também uns creme de leite, que a gente usa bastante em casa. Pegou 4 caixinhas. 4. E leite condensado. Eu vou pegar, eu acho que o da Piracanjuba. Já que não tem o... Piracanjuba. Não tem moça, né? Não. Moça só tem esse aqui, ó. É, sem mais cara. De latinha. Vou pegar então aqui, ó. Não, ele vem, acho melhorzinho, né? Ah, não sei, gosto. Não, eu prefiro um piracanjuba, eu acho. Tá. A gente pegou dois bolos, né? Dois pro bolo, pegar um, que um branquinho, um negrinho, pegar três. Três leites condensados de R$4,29. Estou pegando aqui 2 panos de chão. Um rosa e um azul, é R$5,49 cada um. Tivemos que pegar aqui também uma outra cestinha, porque não estava cabendo mais nada. Estamos pegando aqui agora papel toalha, desta marca. Snob, ele é Snob. Esse papel é Snob.
e custa R$5,49. Vamos pegar aqui batata palha também. Vou pegar duas, tá bem barato essa daqui, ó. R$4,98. Gente, também achei essa bolachinha perdida ali no corredor, ó. De churros. Vocês sabem que eu amo tudo que é de churros, né? E eu tô morrendo de fome, acho que eu já vou abrir agora e vou comer. Depois eu só pago o pacote. A Bru pegou aqui uma essência de baunilha, que é R$7,98. Bem cara. Como é que é, amor? Faz de novo. Faz, Pablo. Pegar uma bandeja dessa daqui, de ovos. Vem 20 ovos, é R$11,98. Estamos pegando carne aqui agora. É de peito? Frango. Duas bolinhas ali de guisado. E carne. Deixa eu ver, mano. Alcatra, 14 e pouco. Colchão de dentro, 29. Isso. Mais um colchão de dentro aqui. Pegando linguiçinha aqui também. Vou pegar duas. Dois pacotinhos. Bacon pra fazer uma carbonara. Massa carbonara. Cara, vou botar no feijão também, é bom. Pra botar no feijão. Pegamos um pacotinho desse de alho de R$8,90. E pegamos também mais uma cestinha, né? Porque. Nossa, nossa, porra, porque não cabe. E eu tô o quê, gente? Comendo? Pegamos aqui também leite, três caixinhas. É porque o preço subiu demais. Que tá caro, tá quanto? R$3,49. R$3,49 cada um. Nossa, o pão vai ser esse mesmo ou vai pegar outro? Pode ser. Pão, vamos pegar esse daqui da Pumã, que é artesano, feito em casa, é maravilhoso. É o melhor pão que eu já comi. R$7,49. Pegando aqui uma margarina, R$4,98. E vamos pegar aqui também um requeijão, já pega aí. Pão. Vou pegar um requeijão e uma chimia, ó. Requeijão de R$6,98. É isso? Não, R$4,98. Por que que tá um ali, então? Isso aqui é o Nestlé. Corrigindo, gente, R$4,98. Então, gente, vou mostrar aqui agora as coisas que a gente comprou. Começando aqui pela ponta, ó. Tem esse pacotinho de pão de queijo, tem ovos. Aqui eu coloquei as massas, ó. Tem massa parafuso, espaguete e talharim. Então, tem três pacotes de massa. Aqui tem lentilha, tem dois arroz brancos e arroz parboilizado. Aqui em cima a gente tem açúcar mascavo, farinha de rosca, tem esse pão que eu falei pra vocês que é maravilhoso, e esse pão de mel aqui que a gente vai provar. Compramos também molho de tomate, tem 5 pacotinhos aqui de molho de tomate, tem aqui também 2 pacotinhos de batata palha, aqui tem suco, eu acho que tem 15 pacotinhos de suco, aqui tem um pacotinho de alho, duas bolachas que a gente escolheu, essa daqui de amendoim e essa daqui que é de glacê. As duas são as minhas favoritas. Aqui nós temos essência de baunilha, aqui tem 3 temperos sazon e 2 bolos, um de limão e um de brownie. Aqui tem miojo também, para algum dia que a gente não for fazer comida. Tem farinha de trigo, 2 coisinhas de azeite ou óleo. Aqui tem os produtos de limpeza, que eu já vou falar pra vocês. Vamos aqui pra esse cantinho agora. Aqui nós temos mais molho de tomate, né? Esse daqui é o extrato de tomate do elefante. Tem 2 dele. Tem café, tem ketchup, tem aquele molho barbecue que eu mostrei pra vocês.
Tem essa mostarda aqui também que a gente vai provar, essa mostarda escura. Tem maionese, tem 3 caixinhas de leite, 4 caixinhas de creme de leite e mais 3 caixinhas de leite condensado. Agora vamos aqui para os produtos de limpeza. Então nós compramos pasta de dente, compramos sabonetes para mim, sabonetes para o Pablo, shampoo, aqui tem 3 detergentes, tem papel higiênico, tem papel toalha, 2 panos de chão, compramos uma caixinha de band-aid também que tinha acabado, compramos esse daqui lava-roupas e esse amaciante. Agora eu vou mostrar para vocês as coisas de geladeira. Então, meus amores, agora eu vou mostrar o que a gente comprou de congelados e carne. Nós compramos esses anéis de cebolas para provar. Compramos esses nuggets de sabor queijo, que eu sou apaixonada. Compramos também bacon. O outro bacon a gente já comeu ontem de noite. Eu tô terminando de gravar o vídeo no outro dia. Compramos também esses bifinhos aqui congelados, que são super baratinhos e são bem gostosos. Compramos 2 pacotes de linguiçinha. Um só de peito de frango, porque a gente tem mais aqui em casa. E compramos carne, né, que nós mostramos lá pra vocês. Tem coxão de dentro, mais um bife de alcatra e mais um coxão de dentro. Então foram essas as carnes e os congelados que a gente comprou. Amores, esperamos muito que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostou, já sabe, não sai do vídeo sem deixar aquele like e de se inscrever no canal, ativa o sininho para sempre estar recebendo vídeos novos aí. Muito obrigada por assistir, um enorme beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.